Você entrou comprado em uma criptomoeda ou fez um short, entrou vendido, essa criptomoeda valorizou aí, deu um pump, valorizou demais e você não tinha alvo, você não tinha stop, e essa operação voltou para o zero ou te deixou no prejuízo. E você fica perdido na hora de sair no lucro, que hora sair, na hora de sair no stop. Vamos ver aqui agora, vamos resolver essa bagaça no vídeo. Vamos pro vídeo que eu vou te mostrar aqui como resolver isso agora. Vamos nessa. Muito bem, eu sou o Marcial Miranda, sou barbeiro investidor. Primeiro eu quero que você venha aqui no botãozinho, se inscreva no canal aí para você não perder essas informações. Segundo, eu quero que você clique no gostei, porque assim o YouTube entrega o nosso vídeo para mais gente para ajudar a galera. E terceiro, eu quero que você deixe o seu comentário aqui para você me dizer o que que você está achando. Quer saber se você é barbeiro também, assim como eu, ou não, se você é autônomo de outra área e gosta desse mercado. Deixa aqui o comentário para eu saber tudo isso aí, beleza? Então vamos lá para o vídeo. Que ocorre é o seguinte: eu vou para a tela aqui do meu computador para eu te mostrar, e celular é do mesmo jeito, tá? Antes eu quero te dizer o seguinte: para você ir organizar essas coisas aí, você precisa primeiro definir o que que você quer. Eu recomendo você ter duas carteiras. Você ter uma carteira e dividir no meio. Por exemplo, você pega uma e deixa para hold. Você pega a outra e deixa para swing, bar, day trade, swing trade. Você vai comprar para médio ou vender para médio longo prazo, tá? Só que você vai fazer o seguinte: as criptomoedas que você vai deixar na carteira hold, inclusive, eu recomendo você ter uma conta na Binance e uma conta na FTX. Os links vai estar aqui na descrição, tá bom? Porque aí você deixa a sua carteira de holding em uma e faz o swing trade na outra, que é compra para médio e longo prazo na outra, para você estar tá, assim, mais organizado. Fechou? Então, o que que eu faço? Eu recomendo que você faça. Exemplo, eu tenho R$ 500 para eu investir. Eu vou pegar desses 500, eu tenho R$ 1.000, fazer um exemplo aqui de R$ 1.000, eu tenho R$ 1.000 para investir. Eu vou pegar desse R$ 1.000, R$ 500, e vou colocar lá na FTX, tá? Aí eu vou analisar as criptomoedas para longo prazo e vou definir uma meta para essas moedas. Eu vou pegar exemplo. Um exemplo que eu peguei, vou aqui para minha tela, tirar meu web da frente, beleza. Vamos, suponhamos que eu comprei lá na minha carteira da FTX de hold Bitcoin. E aí, para longo prazo, eu boto uma meta para o Bitcoin. Boto uma meta, um exemplo. Um exemplo, eu tô comprando lá Bitcoin, eu boto uma meta tipo assim, ó, eu só vou realizar o Bitcoin. O Bitcoin tem a projeção aí de chegar 100 mil. Lá na minha carteira de hold, eu boto uma meta. Eu só vou realizar Bitcoin daqui 5 anos ou se ele bater 100 mil. Pronto, essa é a meta. Então, vou comprar Bitcoin, esqueço, só vou realizar se ele bater 100 mil, eu realizo, e se ele se der 5 anos e ele ficar aqui nos 70, 80 mil, eu realizo também, tá? Então, essa é para longuíssimo prazo, beleza? Separado na FTX, por exemplo. O link vai estar aqui na descrição, tá? E aí, você vai analisar as moedas com esses R$ 500, você vai pegar 50%, comprar Bitcoin e Ethereum, tá? Ethereum é exemplo, você fala assim, poxa, Ethereum, quando ela bater 8 mil reais, que ela tem projeção de chegar a 8 mil reais, não, 8 mil dólares. Quando ela, tudo que eu falar reais é dólar. Quando ela bater 8 mil dólares aqui, eu vou realizar 5 anos ou 8 mil dólares, tá? Essa é seu holder, carteira de holder aí para longuíssimo prazo. Suponhamos que você separou R$ 500 para fazer isso. E aí você analisa os outros 50% das criptomoedinhas mais baratas. Inclusive, na segunda-feira, 21 horas e 30 da noite, eu vou estar ao vivo para a gente analisar juntos as 10 criptomoedas aí para a gente holdar, fazer hold nela para comprar para longuíssimo prazo, tá? Então vai ser as 10 cripto que eu vou fazer, e se vocês quiserem fazer comigo também, tá? Então, segunda-feira às 21 horas, o link do meu Telegram tá aqui na descrição. Entra lá no link do meu Telegram que vai ser avisado por lá também, tá? O link também da aula vai estar aqui na descrição. Não se esqueça de ativar a notificação, que aí o YouTube te avisa. Ativa aí que o YouTube te avisa no dia da live para você não esquecer, tá? Eu vou passar aqui as 10 cripto.
que a gente vai comprar para 5 anos, longuíssimo prazo. Beleza? Então, esses R$ 500, vamos fazer isso. Agora, os outros 500, a gente vai ver aqui para Binance. Tá vendo que eu estou vendido num aqui já? E já estou ganhando aqui nesse exato momento 58 dólares, né? 58 centos de USDT, né? O meu alvo está aqui embaixo, entendeu? Então, aqui na Binance, a gente vai fazer swing trade. A gente vai comprar para médio e longo prazo. A gente compra, define o alvo, define o stop. Se ela for no nosso alvo, a gente pega e sai no lucro. Se ela for no nosso stop, mesma coisa, tá? Só que aqui a gente não sabe quantos dias, quantas horas vai demorar. Pode vir num dia? Pode demorar 3, pode demorar 4, pode demorar 5, 2 semanas, aqui não importa. Swing trade. Sacou? Então a conta da Binance para swing trade e a conta da FTX é para holder, para longo prazo. Beleza pura? Então vamos nessa. Essa de swing trade, a gente vai fazer swing trade. A gente vai olhar, claro, projetos bons e a gente vai olhar mais volumes, sacou? Beleza. Já a holder, a gente vai olhar os projetos promissores para longo, projeto que a gente acredita que vai bater, né, X reais, que a gente, X dólar, que a gente deixou lá, tá bom? Então separou. E agora, aqui no swing trade, depois que você separou, esqueceu a outra conta lá, aqui no swing trade, na Binance, para evitar o que está acontecendo, por exemplo, para evitar coisas, para evitar, né? Às vezes você está aí, a moeda sua, um exemplo, a sua cripto subiu aí 10% e aí ela voltou num candle só, tipo esse aqui, ó. Ela subiu 10%, ela voltou num candle só e você está no prejuízo. Aí você fica assim, caraca, velho, ela subiu 10%, deveria ter saído. Mas aí você não saiu, porque você não definiu alvo. Então, o que que você tem que fazer a partir de agora? Para a sua conta de swing trade, para a sua conta, os outros 500 contos que está na Binance para você fazer médio e longo prazo. Você vai definir um alvo. Simples assim. Você vai definir o alvo e definir um stop. Só que esse alvo tem que ser sempre 2 vezes mais que o stop, para no longo prazo ser positivo. Um exemplo aqui. Se você for comprar essa cripto RSR aqui, nesse ponto, você vai definir um alvo para ela. Ah, Marcel, como é que eu vou definir alvo? A gente vai fazer uma aula ao vivo. Toda semana a gente vai ter uma aula ao vivo para a gente estudar isso. Hoje é para definir isso. Vamos supor que você definiu, que você pegou uma FIBA aqui, é só um exemplo, não se liga na FIBA, e você definiu o alvo aqui, ó. Primeiro, você vai definir o seu stop, tá? Primeiro é o stop. Então, média aqui de 8, definiu o stop aqui. Fechou. Seu stop tá aqui. Beleza? Você já definiu, já entrou, o stop tá aqui abaixo. Se ela descer para cá, você stopa. Certo? Então, vamos suponhamos que você definiu o seu take aqui, ó. O stop tem que ser sempre 2 vezes. Então, você pega e vai analisar. Vai pegar aqui, medir, no mínimo 2 vezes, tá? Mede aqui, rapidinho. Aí, suponhamos aqui, ó, que deu, vai dar ali, ó. Aí, pra você ver, ó. Aqui, você bota o seu take aqui, 2 vezes, um exemplo. Aí, é assim que você define, você põe seu take. Entendeu? Aí, olha aí. Só que você tem que colocar isso aqui. O que faz você perder é que você não bota o alvo. Esse é o alvo. Você tem que colocar o alvo. Porque aí, você colocou o alvo, você esquece a operação. Aí você só vai sair quando ela bater no alvo. Bateu no alvo aqui. Bateu nesse alvo. E aí você vai analisar e vai ver se tem campo. Ah, ela pode vir até aqui, ó. Ela pode vir até nesse último topo. Então você fala, ah, meu alvo tá tranquilo aqui, tá? E aí você coloca o seu alvo aqui. Fechou? E aí, nesse caso aqui, você teria lucrado se essa operação aqui fosse. Você teria lucrado 35%, tá? E aí, você elimina o risco da operação subir num candle, ir lá no seu alvo, ir lá em cima e voltar ainda deixar você no positivo, no negativo. Entendeu? Porque aí você sai sempre no positivo. Essa é para swing trade. Moral da história: sempre, sempre você vai definir o seu alvo. Sempre. Sempre definir o alvo. Por exemplo, eu estou aqui, já coloco o alvo lá. Tá? Entrou aí, já coloca o alvo. Não sabe colocar o alvo? Aqui tem playlist aqui para quem é iniciante. Aqui no link, na descrição, tem uma playlist. É só você ir aqui na descrição e lá na playlist
para quem está começando. Lá vai ter tudo, é só você ir procurar o vídeo, como colocar o alvo, como colocar o stop, tem tudo passo a passo explicando para você. Sacou? Então no swing trade defina o seu alvo. Beleza pura? Então não se esqueça, segunda-feira a gente se encontra aqui no canal ao vivo para a gente definir as nossas moedas de holder. Beleza? Forte abraço, a gente se vê e até lá.